Olá, olá, galera, eu sou o Fábio Werneck, eu sei que você já me conhece. Então, eu vou estar passando para vocês uma Tabata de abdômen, ok? Para vocês fazerem em casa nessa temporada aí que tá com esse vírus muito louco. E gravei aqui um vídeo agora de core com ênfase em abdômen, ok? E a gente vai estar fortalecendo aí, né? Lembrando que você vai estar repetindo umas 4, 5 vezes esse vídeo para você estar dando uma ênfase bacana aí no seu abdômen e que vai te beneficiar, tá bom? E se quiser juntar também com os outros vídeos de tabata que eu já postei, vai ajudar bastante, porque você pode estar fazendo duas vezes na semana esse vídeo de abdômen e já vai estar ótimo, tá bom? Estão preparados? Posso soltar? Cheio! É isso aí, galera. É isso que eu tava querendo passar pra vocês.
tá? Eu espero que vocês tenham aproveitado de todos os vídeos que eu fiz. Vocês podem estar colocando dois vídeos, né, para treinar durante o dia. Pode estar colocando um vídeo só por dia, tá? Lembrando que vocês vão repetir de 4 a 6 vezes o mesmo vídeo. Ou vocês podem estar repetindo 3 de um, 3 do outro. E assim seu treino durante a semana vai estar perfeito. Cada vídeo treina uma região diferente. Então o ideal é de vocês fazerem todos os vídeos, tá bom? Um é vídeo membros inferiores, outro é membros superiores. Hoje é só cardio, só para trabalhar resistência, condicionamento físico, tá? E o outro é só core, que é a aula de hoje, tá bom? Então não deixem de fazer o seu exercício e aproveita bastante essa semana, porque vocês vão precisar exercitar. Não fique parado, tira um tempinho, só 20 minutinhos, tá? É o 20 minutinhos que você vai fazer diferença na sua vida, tá bom? E estaremos de volta já já. E no grupo vocês vão estar acompanhando, né? Porque aí eu vou estar passando para vocês. Beijo, beijo, beijo. Até mais, de Fábio Werneck.